Comunitário. QPH. Tô alerta. Hipnótico Pum, QSL. Aproximando Cupom, QSL. Indivíduo permanece se evadindo em alta velocidade, QSL. Continua indo com sentido norte, aí, causando vários acidentes. Positivo Cupom. A BTR segue no acompanhamento aqui em alta velocidade. Indivíduo totalmente desnorteado, positivo. Acerta pelos lados.
marcou, está a pé, positivo. Polícia, não se mexe! Vai se fuder! Sem movimentos bruscos! Tenente Vasquez, polícia pode parar aí! Me cobre! E aí? Entendido.